Tranquilo? Hoje nós vamos fazer uma pescaria diferente do habitual. Normalmente a gente sempre pesca traíras, né? Tornassol, traíra comum. E hoje nós vamos fazer uma pescaria de pacu, onde eu vou estar utilizando duas iscas da CMC. Vou estar utilizando a mink e a bolita. A bolita dendezinha, no caso, né? E aí eu cheguei aqui no lugar para pescar e eu queria mostrar para vocês uma coisa muito interessante. E para ver que literalmente a pesca esportiva é uma coisa que não tem limite, principalmente quando se faz iscas artificiais. Olha que bacana isso aqui, ó. Então eu tenho aqui a dendê, o dendezinha do lado esquerdo, e direito aqui a mink. E eu achei umas frutinhas aqui que elas lembram uma goiaba. Eu não sei o nome dela, aliás, não conhecia. De onde eu venho, do Mato Grosso do Sul, não tem isso daqui lá. Mas eu acho assim, que se eu experimentasse essa fruta aqui de olho fechado, eu diria que era uma goiaba. Então quem souber pode colocar nos comentários aí. E por que que eu estou mostrando essas frutas junto com as iscas? Nós vamos pescar pacu. Essas duas iscas, a dendezinha e a mink, muita gente utiliza para pacu e às vezes não sabe como que tem um resultado bacana, não sabe por que é uma isca que chama tanto peixe. O pacu, a gente sabe que ele gosta de muita fruta, né? E quando a gente começa a olhar a casca, as características dessa fruta em si, que ela lembra uma goiaba quando você come ela, esse vermelho, você olha a isca, cara, é muito parecido, né? Aí automaticamente, quando você joga na água, você mais ou menos imita uma frutinha que caiu, alguma coisa que está em movimento, que é a hora que o bicho bate. Eu não sei o nome dessa fruta. Eu sei que é muito boa. Doce.
Quem souber, coloca nos comentários aí. Eu digo assim, ela lembra uma goiaba. Mas eu não sei porque no Mato Grosso do Sul não tem. Mas é boa, mano do céu. Vamos pescar. Valeu! Vamos lá. Pegar umas panelinhas, né? Aí, ó, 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 olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, e aí, e aí. Primeira jogada, bateu, tá vendo? Ah, meu Deus, será que escapou? Acho que escapou, cara. O garaté abriu. Vamos ver aqui, ó. Olha aqui, como é que a garaté não vai abrir, mano? Caramba, mano, caramba. Vamos dar uma ajeitada nela aqui, ó. E meter de novo. Isso. Que eu quero dizer assim, que eu liberei o freio da carreta, não deixei travado, porque senão ia acontecer isso aqui, né? Óbvio que ia. Então, para você ver como que uma isca, quando usada, as cores que você tem do ambiente, da natureza, você vai ter um resultado legal. Vamos lá. Pronto, já dei uma ajeitada aqui. A fricção da carreta tá aberta. E olha aqui o trabalho dela. Vamos lá. Aí, ó. Bateu. Ó, agora é deixar o bicho cansar pra gente ir trabalhando com ele. Porque se eu fechar o freio dela, você já sabe o que vai acontecer. A garateia vai abrir. Não adianta, cara. Tem que deixar o freio aberto o mínimo possível e trabalhar o bicho na manha. Porque se ele der uma tomada e a carreta estiver travada, ela vai abrir as garateias igual aconteceu no primeiro. Ah, isso aqui é pacu, ó. Ó, é pacu. Olha ali, ó. Eita, iscazinha. CMC, né, parceiro? Ó. E o tempo tá querendo chover, mano. Nossa senhora. Como eu falei, se eu deixar o freio dela fechado, o garaté vai abrir, né? Mas nós vamos ter que cansar o bicho aqui, ó. Bem na moral, bem na manha. E o pacu a gente sabe que é um bicho forte. Deixa que chova. Então nós vamos ter que ir na moralzinha. Ele enxarutou ela, porque é uma isca pequenininha, né? Olha, cara, olha. A vara que eu estou usando é uma vara de 20 libras, ação extra rápida. Vem cá, garoto. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Tá aqui, ó. Aí, ó. Ó a isca bem no cantinho da boca dele. É, eu vou tentar fechar só um pouquinho o freio, cara. E cuidar pra ele não dar nenhuma pancada. Porque senão vai abrir a garateia. Olha aí, ó. É um bicho fora de sério, né? Essa isca, pessoal. A mink e a referência de cor. A mink dendezinha, né? Tá aí na descrição do vídeo. Ô, garotinho, calma aí que você vai pra vida, meu garoto. Olha aqui que interessante, ó. Ó, o bicho pegou e atacou ela, cara. Atacou com força. Que coisa top, né, mano? Que coisa top. Aí, calma aí, calma aí, calma aí, dentro tudo, calma aí. Olha aqui, ó. Se eu resolvo travar o freio, ó, o que que acontece? A gente perde o peixe, né? Da vida pra ele antes, a gente vê as garateias. Aí, ó. Olha que coisa linda. Eu só posso acrescentar e agradecer ao proprietário dessa fazenda que eu tô, pela confiança que ele tem em me deixar vir aqui pescar. Não posso falar o nome dele por uma questão de segurança também. Mas eu só tenho a agradecer a família toda que está sempre acompanhando os vídeos.
Vai pra vida, negão. Muito obrigado. Uhul! Só o banho que não tava escrito. Eita, nós! E vamos olhar como é que ficou a garateia. Olha aqui, moçada. Olha aqui. Essa é o jeito que ficou a garateia. Aberta, né? Então vamos fechar as garateias. Deixar o freio da carreta solto. Não muito, né? Não muito. E vamos dar mais uns pinchos. Aí, ó. Outro pacu. Só pelas cabeçadas, ó. Ó. Aí, garoto. Soltar um pouquinho a frição, senão ele vai entortar tudo os garaté. Como é um bicho criado, aí o cara tem que ir bem na moral com ele. Olha aí, ó. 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 Caramba, rapaz. E o tempo, como é que tá? Moçada, pode usar sem medo a mink e a bolita, que não tem ruim. Olha aqui, ó. Nossa, mano. Calma, garoto, calma. E, ó, e a frição dela não tá muito fechada não, cara. É só pra não abrir a garaté mesmo. Nossa. Porque se deixar travado, abre, por ser uma isca pequena, né? Aí o bicho dá uma enxarutada boa. E aí fica difícil. Mantendo a linha sempre esticada. Que não tem errada. Olha aí, ó. E o tempo de chuva vindo. Vamos, filho. Se entrega de uma vez, vai. Se entrega nada, cara. Olha o tamanho da tora, velho. Vai se entregar que jeito. Cara do céu, que espetacular. Eu só tenho que agradecer o proprietário dessa fazenda por ele sempre me permitir estar vindo aqui na fazenda fazer esses vídeos bacanas aí que todo mundo assiste. Eu não vou dizer o nome dele por uma questão de ética, mas ele está assistindo o vídeo, ele está acompanhando. Vem, garoto, vem! Bora, bora pra fora! Vamos, vamos que você vai voltar pra vida. Nossa, é uma panela. É uma panela. Olha aqui, ó. Como é que a bolita tá, ó. Vamos, garotão, vamos. Bicho criado. Cansou, negão? Cansou? Eu também cansei, cara. Olha só, rapaziada. Nossa senhora. Isso dá uns mais de 50, com toda certeza. As garateias, ó. Mesmo tomando todo o cuidado do mundo, pessoal, a garateia entortou. Deixa eu dar vida pra ele. Aí. Vai lá, bicho velho. Muito obrigado. Muito obrigado, garoto. Vou mostrar o estado da garateia. Olha aqui, ó. Por que a gente tem que deixar a frição da carretilha solta? Ó. Não tem, né? Isso que eu chamo de pescaria. Tamo junto, valeu.